Boa noite, pessoal. Sejam muito bem-vindos a mais um ciclo de palestras do Grupo de Estudos de Ruminantes da Faculdade de Zootecnia e Engenharia de Alimentos da Universidade de São Paulo. E antes de começarmos, eu gostaria de parabenizar a todos os médicos veterinários e também aos estudantes aqui presentes pelo Dia do Médico Veterinário, hoje, dia 9 de setembro. E para começar o nosso ciclo de palestras desse semestre, hoje nós temos como tema Hipocalcemia puerperal na bovinocultura, que terá como palestrante a médica veterinária Luísa de Souza Carneiro. Ela é médica veterinária pela UEMP e mestrando em produção e nutrição de ruminantes e forragicultura na Universidade Estadual de Ponta Grossa. Vocês podem nos acompanhar pelas nossas redes sociais e também pelo nosso e-mail. E algumas orientações para a palestra. Toda a palestra vai ser gravada e disponibilizada posteriormente, somente para fins acadêmicos, e as dúvidas elas poderão ser esclarecidas ao final da apresentação. O link para emissão de certificado ele vai ser disponibilizado com 30 minutos anteriores para o final da palestra, e o certificado ele vai ser enviado nas próximas semanas via e-mail pessoal. Então agora eu passo a palavra para a nossa palestrante, Luísa. Tenha uma ótima palestra, Luísa. Muito obrigada. Eu já estou aparecendo, tá tudo certo? Se puderem me dar um ok para confirmar. Tá tudo certo, só falta a apresentação. Beleza. Primeiramente, eu queria agradecer a toda a equipe, né? É muito gratificante eu estar aqui para ministrar essa palestra, porque eu já acompanhei inúmeras palestras realizadas por aqui e tá do outro lado agora realmente para mim é uma honra. Então, vou compartilhar a minha tela para nós iniciarmos a apresentação. Deu certo o compartilhamento, né, Bárbara? Deu certo, tudo certinho. Beleza, então, vamos iniciar. O assunto vai ser hipocalcemia puerperal na bovinocultura. Então, para a gente dar início a esse assunto, vamos relembrar como que é realizada a regulação do cálcio. Então, nós temos três hormônios que são responsáveis por essa regulação. Primeiro, eu vou falar do paratormônio. O paratormônio, ele é responsável pelo, né, ele é gerado a partir do feedback positivo. Então, quando a vaca tem a concentração sérica de cálcio diminuída, é enviado um feedback positivo lá para a glândula paratireoide. Essa glândula paratireoide, ela vai ser sensibilizada a partir desse feedback positivo e vai liberar paratormônio. Esse paratormônio, ele cai no citosol da célula, membrana, e ele vai até o rim. Lá no rim, o paratormônio se liga aos seus receptores e vai estimular a liberação da vitamina D ativa. Essa vitamina D se liga em seus receptores no rim para ter um aumento da reabsorção renal de cálcio, e ela também se liga em seus receptores no intestino para aumentar a absorção de cálcio. E se mesmo assim com esses dois mecanismos não conseguir voltar à homeostase do cálcio, essa vitamina D vai até o osso, vai se ligar nos seus receptores dos osteoblastos, que vai ativar osteoclastos. Vai ter uma queda de pH e vai ser liberado mineral no sangue. Então é feito todo esse processo. Daí eu tenho a calcitonina. A calcitonina, ela já é o contrário. Quando tem um aumento da concentração sérica de cálcio, vai ser enviado um feedback negativo na tireoide e as células C da tireoide vão liberar a calcitonina. Então a calcitonina, ela vai retirar cálcio do sangue e mandar para o osso. Então, é o um processo contrário. E a vitamina D, como eu já falei, que vai aumentar a absorção intestinal de cálcio e fósforo e vai aumentar a reabsorção óssea. Então, qual que é a definição? O que que é hipocalcemia puerperal? É uma enfermidade metabólica que acomete fêmeas leiteiras, principalmente de média e alta produção, a partir da segunda lactação, devido a uma falha na homeostase do cálcio. Então, gente, o que que acontece quando a fêmea está no terço final da gestação? Está tendo crescimento final do feto,
tá tendo a produção de leite, né, produção do colostro, vai ter contração do parto, vai ter contração para expelir a placenta, contração para involução uterina, contração das células epiteliais para ejeção do leite, então demanda muito cálcio. E se não tiver um equilíbrio perfeito do cálcio no metabolismo dessa vaca, vai faltar, vai gerar uma demanda. E daí é ativado todo aquele sistema com os hormônios que eu acabei de explicar para vocês. O grande problema é, 25% das vacas não conseguem inverter a situação, mesmo com todo aquele mecanismo compensatório que eu expliquei. E daí elas vêm a apresentar a hipocalcemia. E existem fatores de risco para hipocalcemia, como a idade. Quanto mais velha a vaca for, menos receptor de parato hormônio ela vai ter disponível em seus tecidos. A raça Jersey é uma raça mais susceptível a apresentar hipocalcemia. E eu vou explicar para vocês depois o porquê. Ordenhas de colostro, aminoglicosídeos no puerpério. Eu utilizar aminoglicosídeos, que são aminoglicosídeos, é uma classe de antibiótico, né? Como a gentamicina, que é muito usada, a micacina. E eles diminuem a disponibilidade de cálcio no organismo também. E outro fator de risco muito importante são níveis de cálcio e fósforo dietético no pré-parto, que eu também vou explicar melhor mais para frente. Aqui, vaca Jersey. Eu falei para vocês que a vaca Jersey ela é mais susceptível. Vocês já devem ter ouvido falar que o leite da vaca Jersey tem mais gordura, tem mais proteína, por isso que tem gente que mexe só com vaca Jersey. Só que o leite, né, o colostro da vaca Jersey, também tem uma maior concentração de cálcio. Então, a demanda de cálcio é maior nessa raça. Além disso, as fêmeas Jersey, elas têm uma redução do número de receptores para 1,25 de hidroxivitamina D. Gente, esse nome feio, enorme, é a mesma coisa que a vitamina D ativa, que é o que a gente chama de calcitriol. Então, eu coloquei aqui para vocês, mas lembrem sempre que é a vitamina D ativa que a gente chama de calcitriol, tá bom? Ah, e a hipocalcemia, ela acontece no famoso período de transição, que engloba 3 semanas pré até 3 semanas pós-parto. Esse período é um período de muito desafio para as vacas leiteiras, por quê? A vaca vai passar de gestante não lactante para não gestante lactante. Então, tem muita mudança metabólica. Além da mudança no metabolismo, né, de hormônio e tudo mais, tem a mudança ambiental também. Essa vaca muda de piquete, tem todo um estresse. Então, é um período bem desafiador. E em frente a esse desafio, o período de transição ele ocasiona deficiência de macrominerais nas vacas. Hipocalcemia, hipofosfatemia, hipomagnesemia. E muitas vacas vêm apresentar distúrbios subclínicos nesse período de transição. Então, muitas vezes a vaca ela tá com falta de algum mineral, o produtor nem vê, o pessoal da fazenda nem vê, e às vezes ela consegue contornar, né, sozinha essa situação. Ah, Luísa, mas você falou que ela tem hipocalcemia porque não vai ter cálcio suficiente quando ela parir. Então, é só eu oferecer cálcio na dieta no pré-parto. Não, gente, muito cuidado e atenção com isso. Uma vaca não lactante, ela precisa de mais ou menos 21 gramas de cálcio por dia. Só que essa quantidade, ela tem que diminuir conforme a vaca se aproxima do parto. Por quê? Se eu ofereço cálcio no pré-parto para essa vaca, o organismo dela vai entender que tem que prevenir uma hipercalcemia, porque ele está recebendo cálcio de fora. Para ele não precisa produzir ali o cálcio, ele tem que evitar que tenha um exagero de cálcio nessa vaca. Então, vai aumentar a produção de calcitonina para evitar uma hipercalcemia. Só que, de repente, essa vaca pariu, está perto do parto, ela pariu. E quando ela vinha apresentar a hipocalcemia, os mecanismos que previnem essa hipocalcemia vão estar inibidos, porque eu já estava oferecendo cálcio para ela antes. Então, vai ter uma redução na capacidade do parato hormônio imobilizar cálcio
para reverter a situação hipocalcêmica da vaca. Então, se eu ofereço em torno de 100 gramas por dia de cálcio no período seco da vaca, eu estou colocando essa vaca no enorme risco de apresentar hipocalcemia subclínica. Então, muito cuidado com isso, gente. Eu não posso oferecer grandes quantidades de cálcio no pré-parto, achando que assim a vaca não vai ter hipocalcemia. É o contrário, sempre lembrem disso, tá? Hipomagnesemia. A hipocalcemia, ela pode não estar só relacionada com cálcio. Eu posso ter uma redução na concentração de magnésio também. Por que que ele tem a ver com esse distúrbio? Quando eu tenho uma baixa concentração de magnésio no sangue, eu vou ter uma menor secreção de parato-hormônio também. Além disso, eu vou ter uma alteração na resposta dos tecidos ao parato-hormônio. Então, eu tenho que tomar cuidado com isso. E quando que a minha vaca pode estar com pouco magnésio? Vacas que se alimentam de pastagens que é muito rica em potássio, rica em nitrogênio, acaba sendo pobre em magnésio e sódio. E elas vão apresentar essa hipomagnesemia. Sinais clínicos. Gente, a hipocalcemia que mais ocorre é a subclínica. É a doença oculta dos rebanhos. Acontece muito. Tem estudos que mostram que um rebanho, 50% das vacas de um rebanho ou mais, elas podem estar apresentando hipocalcemia subclínica. Quando que a vaca está apresentando hipocalcemia subclínica? O nível sérico ideal, normal de cálcio, tem que ser de 8,5 a 10 miligramas por decilitro. Se essa vaca apresentar de 8,4 a 5,5, ela já vai estar em hipocalcemia subclínica. Só que ela não está apresentando sinal e muitas vezes passa despercebido. Agora, se esse nível sérico de cálcio passa de 5,5, né, é menos que 5,5, ela já começa a apresentar sinais. Ela está com a hipocalcemia clínica. E essa hipocalcemia clínica, ela é dividida em três fases dos sinais clínicos. A fase de excitação, ou tetania, fase de decúbito external e a fase de decúbito lateral. A fase de excitação, por que que ela também pode ser chamada de fase de tetania? A vaca, ela começa a apresentar espasmos no flanco e na região lombar. Ataxia, ela pode arrastar os membros posteriores. Tremores de orelha, movimentos de cabeça, boca aberta. Essa vaca pode vocalizar também. O grande problema é que às vezes passa despercebida essa fase, principalmente em fazendas muito grandes. Às vezes, né, não tem alguém olhando ali na maior parte do dia e essa fase acaba passando despercebida. E se não tiver uma intervenção nessa fase, a vaca vai passar para a fase de decúbito external, que é bem vista. Eu, nos casos que eu já acompanhei aí durante a minha vida acadêmica, tudo, as vacas que eu mais vi com hipocalcemia, elas já estavam nessa fase de decúbito external, que a vaca ela já está apresentando depressão, anorexia, midríase, posição de alta auscultação, aumento da frequência cardíaca, hipotermia, ela pode estar de 36 a 38 graus, ela também pode estar com os membros, com as extremidades frias. O esfíncter anal relaxado e a paralisia dos músculos lisos. Então, essa vaca está deitada, mas ela está urinando, ela começa a defecar, pode começar a apresentar um timpanismo. E se mesmo assim, nessa fase eu não intervir, aí ela passa para a fase de decúbito lateral, onde a reversão do quadro é mais complicada. Nessa fase, a vaca já perdeu a consciência, ela está com pulso fraco, tem diminuição do débito cardíaco, timpanismo grave, flacidez muscular, coma e morte. Ah, mas como que eu vou diagnosticar? Como que eu vou bater o martelo que essa vaca está com hipocalcemia se não tem nenhum sinal clínico patognomônico, pode ter outras enfermidades com esses sinais? Gente, aqui eu sempre lembro de uma frase que a minha professora de clínica médica, que foi minha orientadora, ela sempre falava, e eu nunca esqueci. O seu atendimento, a sua consulta, inicia quando você passa a porteira. Você não pode ficar preso só nos sinais que aquele animal está apresentando.
Você tem que observar toda a propriedade, o manejo, observa o restante do rebanho, compara essa vaca com o restante do rebanho. Então, na hipocalcemia subclínica, não só nessa enfermidade, né? Mas assim, é extremamente importante uma anamnese bem feita. Ah, e o que, que eu tenho que perguntar nessa anamnese? Quando que essa vaca pariu? As vacas que pariram em 72 horas são mais, né? Que tipo, faz 72 horas que pariram, tem muita chance de ser hipocalcemia. Qual a produção média? As vacas de média e alta produção são mais susceptíveis. Ah, essa vaca é primipra ou multipra? As multipras são mais susceptíveis. Gente, aqui, uma vaca ela só vai expressar realmente o seu potencial leiteiro a partir da segunda lactação, tá? Então, por isso que é importante você perguntar. Às vezes, quando na primeira lactação, essa vaca não produziu, não mostrou todo o potencial dela. Então, vacas de duas ou mais lactação, quanto mais lactação, mais susceptível essa vaca apresentar a hipocalcemia. Qual o manejo pré-parto da propriedade? Como que vocês fazem? No piquete pré-parto, muda a dieta? É feito monitoramento do pH, da urina? Vocês oferecem dieta aniônica? Vocês oferecem o formiato de cálcio oral? Então, isso é muito importante. Essas coisas que eu estou falando do manejo pré-parto, eu vou explicar melhor daqui a pouco. Então, eu vou fazer a anamnese, aí eu vou associar com os meus sinais clínicos e vou associar também a resposta ao tratamento. Como que eu vou fazer esse tratamento? Glucanato de cálcio. Por isso que eu falei que o diagnóstico você associa a resposta ao tratamento. Quando eu entro com glucanato de cálcio, se realmente for a hipocalcemia, a maioria das vacas elas vão levantar imediatamente que você começou o tratamento. Esse glucanato de cálcio eu faço de 1 a 2 ml por quilo intravenoso lento, tá? Porque ele tem efeito, pode ter um efeito cardiotóxico. E sempre é bom também eu aquecer um pouco, oferecer ele na temperatura corporal do animal. Pode acontecer dessa vaca, eu fiz o glucanato de cálcio, ela levantou, só que mais tarde eu passei ela no piquete e ela estava caída de novo. Pode acontecer, gente. Principalmente se você pegou essa vaca já lá naquela fase 3. Pode acontecer. Ou se é vaca que, propriedade que deixa o bezerro ao pé. Gente, se vocês forem atender uma propriedade, pegaram o caso de hipocalcemia, vou entrar com o glucanato e nessa propriedade eles deixam o bezerro ao pé, pede para retirar o bezerro. Senão, a hora que esse bezerro for mamar de novo, vai exigir de novo e essa vaca pode voltar a cair. Então, pede para retirar o bezerro. E nas propriedades, que hoje em dia a maioria né, já retira o bezerro do pé, toma cuidado com a ordenha também. Ah, você foi lá, deu glucanato de cálcio, levantou, daqui a pouco mandaram ela para a ordenha. Então, você tem que tomar, tem que tomar esse cuidado. Eu posso entrar com a tiamina também. A tiamina, ela melhora a absorção de cálcio, melhora o apetite e ela também tem um efeito antineurítico. Então, eu posso entrar com ela. Apesar de não ser tão comum as pessoas entrarem com a tiamina, é uma opção. Daí, eu ofereço 4 gramas por dia intramuscular durante 5 dias. Eu também posso entrar com glicocorticoide. O glicocorticoide, principalmente vacas que têm produção muito alta, ele gera uma queda na produção de leite. Então, você pode dar um tempo, um intervalo de tempo, para a vaca se estabilizar. E o glicocorticoide, ele também aumenta a mobilização de aminoácido precursor da glicose. Então, isso também ajuda muito. Ah, e o cloreto de cálcio oral. Que na maioria das propriedades, hoje você chega, quando você entra na farmácia da propriedade, você já vê a prateleira cheia de cloreto de cálcio oral. Posso oferecer cálcio oral? Gente, muito cuidado. Se você foi chamado para atender essa vaca, é porque ela já está com hipocalcemia clínica. E daí você chega para atender a vaca com hipocalcemia clínica. Ela está debilitada e você vai tentar oferecer cloreto de cálcio oral, ela pode estar sem o reflexo de sucção e você vai gerar uma pneumonia aspirativa nessa vaca, vai piorar a sua situação. Então, cuidado. Oferecer cloreto de cálcio oral, veja, tenha certeza que a vaca está com reflexo de sucção, tá? Esse cloreto de cálcio oral, ele é muito usado como prevenção hoje em dia, né? A vaca pariu, já dão um frasquinho de cloreto de cálcio oral. Então, cuidado. Cuidado com isso. Aí, agora eu vou explicar o porquê de você perguntar, sempre perguntar qual é o manejo pré-parto
na propriedade, principalmente a dieta. Aí eu vou explicar da dieta aniônica. A gente chega na propriedade e pergunta, vocês realizam o DECAD? Qual que é o DECAD de vocês? DECAD é a diferença cátion-ânion da dieta. Exemplo. Se a vaca ela se alimenta de uma dieta rica em potássio, vai ter uma maior absorção de cátions. O potássio ele é positivo. Lembrem lá da tabela periódica agora. O potássio ele é positivo, então vai ter uma maior absorção de cátions. Com uma maior absorção de cátions, o organismo da vaca vai reter bicarbonato. Como a gente sabe, o bicarbonato é um tampão, então vai ter um aumento do pH sanguíneo. Agora, se eu tenho uma maior absorção de ânions, que são negativos, eu vou ter uma maior retenção de hidrogênio. E o meu pH sanguíneo ele vai cair. Então, assim, cátions a gente usa sódio e potássio. Ânion, cloreto e enxofre. Aqui está a fórmula do DECAD, que é o sódio mais potássio menos cloreto mais enxofre por quilo de matéria seca. Então, quando você vai formular o DECAD, você coloca nessa forma. Por quê? Se a minha relação de sódio e potássio der maior do que o cloreto e enxofre, eu vou ter uma DECAD positiva, certo? Meu resultado vai dar positivo. Então, eu vou ter um aumento do poder tampão do sangue. E essa vaca vai apresentar uma alcalose moderada. Agora, se a minha relação de cloreto e enxofre for maior, vai dar negativo. Então, vai ser uma DECAD negativa. Então, eu vou ter uma diminuição do bicarbonato no sangue. E essa vaca vai apresentar uma acidose moderada. Gente, essa acidose moderada é o que nós queremos. Vou explicar o porquê. Aqui eu fui atrás, quando eu estava preparando a palestra, eu fui atrás da minha apostila de clínica médica, que dentro de todos os esquemas que eu vejo na internet, esse para mim foi o mais elucidativo. Eu não quero que vocês se prendam aqui, ATP vai ser transformada em AMP cíclico, transdução celular, não. Eu coloquei esse desenho para vocês verem aqui, um caso que o pH sanguíneo é 7,35, e o outro caso, que ele é um pouco mais alcalino, 7,45. Quando a minha vaca ela tem uma alcalose moderada, vai ter uma mudança na conformação do receptor de paratormônio nas células. Então, olha, o triângulozinho ali é o paratormônio, e o que está ali na bordinha da célula é o receptor. Vai ter uma mudança na conformação, e esse paratormônio ele não se liga aos seus receptores de uma maneira eficiente, igual se ligaria se tivesse uma acidose moderada. Então, se o paratormônio não se liga de maneira eficiente, eu não vou ter uma produção de calcitriol, que é a vitamina D ativa, eficiente, eu não vou ter uma reabsorção renal de cálcio eficiente, uma absorção intestinal eficiente. Então, por isso que a gente quer que essa vaca esteja apresentando uma acidose moderada. No caso da acidose moderada, não tem mudança na conformação do receptor. O paratormônio tem uma maior facilidade para se ligar em seus receptores e ativar todo aquele mecanismo compensatório, fica mais fácil. Então, por isso que a gente realiza a dieta aniônica, tá? Então, eu tenho que utilizar dietas com menos potássio, porque o potássio é positivo. Aqui, gente, eu coloquei um valor para vocês, mas assim, não tem nenhum valor que falar esse valor ele vai ajudar a manter a saúde da vaca, não. Mas o indicado da sua DECAD é de menos 50 a menos 150 miliequivalentes por quilo de matéria seca, tá? Ah, Luiz, a propriedade tem faz a DECAD negativa, mas como que eu vou saber se tá funcionando, né, se as vacas estão aproveitando mesmo essa DECAD. É muito comum nas propriedades, principalmente propriedades maiores, fazerem o monitoramento do pH da urina. Então, assim que a vaca passa para o piquete pré-parto, já começa esse monitoramento, de 7 em 7 dias, de 15 em 15 dias. Por quê? Se essa vaca tiver com uma acidose moderada, que é o que a gente quer, o rim ele vai tentar compensar. Certo? Então, ele vai acidificar a urina. Então, se a urina estiver ácida,
Esse valor da urina pode ser o pH de 5,6 a 6,2, mais ou menos, é o ideal. Então, dando esse valor, eu sei que a minha vaca está com uma acidose moderada. Então, joia, é isso que eu quero. Gente, muito cuidado também, porque essa dieta, ela não tem que ser oferecida para toda a vida mãe da vaca, não. 20 a 30 dias antes do parto, você cessa essa dieta Cation Anion, tá? E depois que parir, você também não oferece. Porque eu também não quero que a minha vaca, daqui a pouco a minha vaca tá com uma acidose metabólica e... Então, não, gente. Então, 20 a 30 dias pré-parto, eu paro de oferecer essa dieta. Ok? Ah, Luísa, você falou que a maioria das vacas vão apresentar a hipocalcemia subclínica e não a hipocalcemia clínica. Então, por que que eu tenho que me preocupar se nem sinal clínico elas vão ter? Gente, a hipocalcemia, ela tá extremamente ligada à imunidade, tá? Então, mesmo que a vaca não venha cair e apresentar sinal clínico, quando ela tá no estado hipocalcêmico subclínico, já vai afetar a imunidade. Por exemplo, uma vaca, quando ela tá no estado hipocalcêmico, ela tem a diminuição da função dos neutrófilos. Na verdade, nesse estado hipocalcêmico, ter uma utilização do retículo endoplasmático rugoso das células. Então, vai ter uma menor disponibilidade, uma menor atração de neutrófilo e macrófago nos lugares ali que você precisa, que a vaca precisa que esteja tendo uma defesa. Então, um exemplo, vai diminuir a disponibilidade de células de defesa no útero. Pô, se a vaca acabou de parir, a gente sabe que é muito grande a ocorrência de metrite, endometrite, retenção de placenta. Daí essa vaca está hipocalcêmica, eu não tenho uma disponibilidade normal de células de defesa no útero, ela fica muito mais susceptível a ter retenção de placenta, a ter metrite. E não é só isso, né, gente? Não é só células de defesa. A gente sabe que o cálcio está ligado à contração. A gente precisa do cálcio para ter contração. Então, as contrações da musculatura lisa, elas vão estar diminuídas. Então, fica mais difícil para a vaca expelir a placenta. Pode gerar uma hipomotilidade da bomasa. A gente sabe que quando a bomasa fica com uma hipomotilidade, pode deslocar. Ela fica mais susceptível a ter mastite, fica mais susceptível a ter timpanismo. Então, gente, hoje já é lúcido que a hipocalcemia, ela tem participação em várias outras enfermidades que ocorrem no período de transição, que ocorrem no pós-parto. Ok? E todas essas enfermidades, elas vão afetar diretamente a produção de leite e a eficiência reprodutiva. Quem mexe, quem tem contato com a bovinocultura leiteira, sabe que qualquer coisinha, quando que o dono da fazenda chama o veterinário para na fazenda? Quando ele chega lá de manhã no computador e vê que diminuiu a produção de leite de tal vaca, está acontecendo alguma coisa. Então, tudo que acontece nelas reflete na queda de produção de leite. Então, são fatores que geram prejuízo ao produtor, não só com remédio, com tratamento. Não, gera prejuízo, porque diminui a produção de leite, diminui a eficiência reprodutiva, aumenta o intervalo entre partes. Ai, vou ter que adiar a inseminação, porque está com uma metrite. Então, é um efeito cascata, gente. No final, o resultado é prejuízo ao produtor, que é exatamente o que nós, veterinários de produção, temos que evitar. Então, essa é a importância. Tá, da prevenção da hipocalcemia, tanto clínica como subclínica. Aqui, gente, eu trouxe uma tabela para vocês. Na verdade, agora eu vou deixar uma pulguinha atrás da orelha de vocês. Eu realizei um projeto de pesquisa uma vez, e uma propriedade, era uma propriedade só de vaca Jersey, justamente a vaca mais susceptível a apresentar essa enfermidade. E eu queria, nesse estudo, eu queria comparar a dinâmica do cálcio. Na verdade, primeiramente, eu queria comparar a dinâmica do cálcio em novilhas e vacas multíparas. Só que já tem bastante estudo, né? Já é comprovado que as vacas multíparas, elas têm uma menor disponibilidade de cálcio, então eu acabei modificando. E eu comparei a dinâmica do cálcio em vacas que tomaram o formiato de cálcio oral e as vacas que não tomaram. Como eu já falei para vocês, o formiato de cálcio oral hoje em dia ele é muito usado de forma preventiva. Então, a vaca pariu, já entram com o formiato de cálcio oral, já para prevenir a hipocalcemia. Então,
Eu coletei sangue 15 dias, 14, na verdade, 14 dias antes do parto, 7 dias antes do parto, no dia do parto, 24 horas após o parto, 3 dias após o parto e 7 dias após o parto. Eu coletei em todos esses momentos de cada vaca para eu mensurar o cálcio. E, gente, eu levei uma surpresa. Na verdade, a minha orientadora, ela já estava levando mais para esse lado. Ela não queria que o formiato de cálcio oral apresentasse o resultado. E quando eu fiz toda a mensuração de cálcio, não teve diferença significativa entre as vacas que tomaram e as vacas que não tomaram esse formiato de cálcio oral. Beleza. Só que, além de fazer essa medição de cálcio, eu também observei quaisquer enfermidades que as vacas apresentassem até 90 dias pós o parto. Então, os funcionários da fazenda já sabiam, eles deixavam lá anotado, a gente tabelava qualquer enfermidade que essas vacas apresentassem. E das vacas que tomaram o formiato de cálcio oral, 18,7% apresentaram uma enfermidade. Já das vacas que não tomaram, 33,3% apresentaram uma enfermidade. Agora eu pergunto para vocês, como que eu vou chegar no produtor e vou falar assim, olha, segundo o meu estudo, não teve diferença significativa na concentração sérica de cálcio entre as vacas que tomaram ou não tomaram. Então, o senhor não precisa oferecer, gastar o formato de cálcio oral se não está gerando uma diferença significativa. Como que eu vou falar isso? Ele vai olhar para mim e falar assim, Luísa, tá, beleza, só que em relação às enfermidades, as vacas que não tomaram esse formato de cálcio oral, quase o dobro de enfermidades aconteceu. Vocês estão me entendendo? Então, assim, não teve uma diferença significativa no valor ali, estática. Ai, confundi tudo, gente, matematicamente. Mas a hora que eu fui ver a enfermidade, muito mais vaca que teve enfermidade não tomaram o formato de cálcio oral. Então, eu trouxe isso para vocês verem como o cálcio é extremamente ligado à saúde, certo? Ah, pode ter outros motivos de por que as vacas que não tomaram apresentaram mais enfermidade? Pode, só que, infelizmente, gente, nesse projeto eu tive um número pequeno de vacas, eu tive muito contratempo nesse projeto, foram outras pessoas fazer pesquisa, acabaram utilizando o mesmo animal que o meu. Mas assim, esse meu estudo ele abriu porta para outras questões, outros estudos que vão começar a ser feitos na mesma instituição. E além desses dados, eu também peguei a produção de leite de cada uma delas, tá? E realmente, assim, não teve diferença, mas na enfermidade teve bastante diferença, sim. E essas enfermidades que eu avaliei, gente, que eu contabilizei, as que mais aconteciam eram essas que eu falei para vocês. Deslocamento de abomaso, mastite, retenção de placenta e metrite. Então, assim, tá extremamente ligado. O cálcio, ele não tem só aquela função de contração. Ah, eu preciso do cálcio para contração e eu preciso do cálcio porque ele vai sair do leite. Não, o cálcio tem participação na diferenciação celular, multiplicação celular, no metabolismo da glicose, na regulação da coagulação sanguínea. Então, é muita coisa ligada. E daí a importância de a gente manter a homeostase desse mineral. Principalmente hoje, né, que a genética avança cada vez mais está vindo vaca com maior produção de leite, vaca que produz absurdo de litros de leite por dia. Então, assim, elas são muito exigidas. Então, é preciso esse avanço em estudo para conseguir manter, sabe, manter a homeostase de mineral nesse período de transição. Tá bom? Muito obrigada. Eu sei que foi uma palestra meio rápida, mas eu tentei deixar bem dinâmica, não queria nada maçante, entrar, falar muito de ciência e tudo mais. Eu queria um negócio bem dinâmico mesmo. Muito obrigada de novo ao grupo que permitiu que eu estivesse aqui ministrando essa palestra. Estou deixando meu e-mail, qualquer dúvida que precisarem, quiserem entrar em contato, eu já realizei, quem gosta aí da área de bovinocultura leiteira, eu moro na bacia leiteira, eu sou de uma cidade, que é a minha cidade, as cidades ao lado,
São grandes produtoras de leite, já fiz muito estágio, então quem quiser me mandar e-mail, perguntando alguma coisa, alguma dica, podem ficar à vontade, tá bom? Muito obrigada. Obrigada, Luísa. A palestra foi ótima. Vamos seguir aí para as perguntas, então. O Igor Silva pergunta: quantos dias mais ou menos a vaca vai ficar sem ser ordenhada e sem o bezerro? É a vaca que apresentou hipocalcemia. Eu acho que ele quis perguntar isso, né? Que eu falei que o certo é não ordenhar ou retirar o bezerro. Igor, até você ver que ela conseguiu se estabilizar. Tem vaca que se estabiliza muito rápido. Então você, eu peguei o caso de hipocalcemia hoje de manhã. Não leva essa vaca para ordenhar na próxima ordenha ali. Pula uma ordenha. Tá bom? E se ela tá com o bezerro no pé, vê se você não tem um banco de colostro. Hoje é uma coisa que as fazendas estão utilizando muito, né? Banco de colostro, para você não precisar ordenhar o colostro dessa vaca. Se não tiver o banco de colostro, você espera, quando você vê que essa vaca tá estável, né? Horas ali, não sei, depois de 6 horas, 8 horas, isso depende muito, não tem como eu falar um tempo, né, estabelecido. Você tenta voltar ao bezerro. Ah, viu que ela começou, mas fica atento. É isso que eu falo, você tem que ficar atento. Por que que hoje muitas propriedades colocam o piquete pós-parto logo assim do lado da casa do funcionário ou do próprio dono? Para estar tá sempre tendo esse rodeio, né? Essa visualização, essa observação. Então, poxa, eu não tenho banco de colostro, vou tirar o bezerro do pé da vaca, mas eu vou ter que voltar. Espera, viu que ela levantou, tá andando, tá comendo? Você volta o bezerro. E presta atenção, se ele mamou, você já viu que essa vaca começou a ficar com tremor? Administra mais glucanato de cálcio, tá bom? Certo, próxima pergunta é do José Reinaldo. Seria legal tirar apenas uma quantidade que aliviasse a pressão do Uber? Ou melhor, não tirar nada do leite? Olha, não. Esse de aliviar, quando você, eu vou aliviar a pressão do Uber. A hipocalcemia não tá ali com a pressão do Uber, não vai adiantar você remover a pressão do Uber, certo? Então assim, você, vou remover a pressão do Uber e vou tirar um pouco de leite. Você tirou, você já tá tirando o cálcio dela, tá bom? Então o certo mesmo é você esperar um pouco. Espera um pouquinho, não tira. Às vezes, muitas vezes, eu peguei caso de hipocalcemia cedo. Luísa, posso colocar a vaca para ordenhar à tarde, né? De tardezinha, fim da tarde, 4 horas? Pode. Se você viu que ela tá andando, ela tá bem, você pode levar para ordenha. Mas isso de aliviar a pressão do Uber, eu não indico. Próxima pergunta. A Júlia: com quantos dias de prenheza a vaca deve ser submetida à dieta DECAD? Outra pergunta também que não tem uma data muito estabelecida. Mas quando ela tiver bem mais para frente, mais perto de você entrar no período seco, tá bom? Não é muito tempo de decade que você realiza nessas vacas. O Mário Lima: qual é o melhor momento para começar o decaide na nutrição das vacas? Gente, é o que eu respondi no anterior, né? Geralmente as propriedades hoje fazem o quê? Um período seco de aproximadamente 60 dias. Pô, com 100 dias ali, já começa a oferecer a decagem. Imagina. O Natan Medeiros pergunta: qual é a quantidade de glucanato? Gente, isso é uma coisa que eu até esqueci de falar na palestra. Eu coloquei ali a dose, mas assim, lembra que eu comentei que também pode estar relacionado à falta de magnésio. Hoje, a maioria dos remédios, dos fármacos, para você reverter o quadro de hipocalcemia subclínica, já vem com magnésio já na fórmula, tá? Então, geralmente você vai comprar aqueles frascos, tá? Um exemplo aqui, não estou fazendo propaganda, tá, gente? Mas um exemplo que eu acho que é o mais conhecido, o Calfon. Né? Ele é um frasco inteiro. Você pode dar 200 ml por animal, se for adulto, né?
200 ml. Eu falei adulto, tá, gente? Porque às vezes pode acontecer uma hipoglicemia não sendo puerperal, só para deixar bem claro. Então, você pode dar 200 ml por animal, e daí você vai ter que ver a resposta dele. Tem gente, eu já vi propriedades que administram um frasco intravenoso, que faz. Por que que a gente faz intravenoso? Ação rápida. E eu já vi propriedade que depois de fazer intravenoso, administra um pouco de intradérmico ali, porque ele vai ter um efeito mais prolongado, né? Ele vai agir no restante do dia. Então, isso depende muito do estado da vaca, mas é aproximadamente 200 ml aí por animal, 200, 500 ml. Daí você vai ter que associar o tamanho do animal também. Certinho. Acho que foram essas as perguntas. Eu queria agradecer a presença de todos, principalmente você, Luísa, por ter dedicado aí esse tempo a nós com seu conhecimento e lembrá-los que as nossas palestras acontecem sempre às quintas-feiras, quinzenalmente, às 18h30, com inscrição prévia e com emissão de certificado. Se alguém tiver mais alguma dúvida, pode encaminhar para a gente. Que o Ger ele separe e manda para a Luísa e assim que possível a gente retorna a vocês. Muito obrigada a todos e tenha uma boa noite. Boa noite, gente. Muito obrigada.